Aí galera, depois de muito tempo, vamos fazer o vídeo aqui da caneca personalizada. Ó, 190 graus, 190 segundos, papel sublimático globinho, impressão sublimática Quinta Gênesis. Tá um pouco bagunçado aqui, pessoal, mas é a bancada aqui, tem muita coisa. E caneca de porcelana. Agora a gente vai esperar o tempo aqui. Depois que ela terminar, aqui ó, aí ela vai direto pra água fria, né? Água temperatura ambiente, pra ela ter o choque térmico aí para o processo, né? É isso, mostra bem a qualidade, né? Sair dessa temperatura para ir direto para água fria é só coisa boa. Então é isso, vamos esperar. Vamos esperar aqui, não vai ter cortes. Enquanto isso, vocês já devem ter visto aí no canal, ó. Aqui é o espaço da nossa costura, né? Olha aqui o que estamos fazendo, ó, galera. Os necessaires, porta-moeda. Isso aqui, galera, todo estampado, ó. Estampado com a tinta preta. Já deixando a letra branca, ó. Esse branco aqui é o do próprio tecido, né? O restante aqui foi sublimado. Olha aqui a qualidade, ó. Tá com as ideias, pessoal, de fazer almoxaveiro também, ó. Só que ainda não é desse processo aqui não, ó. Vai ser outro processo pra mostrar pra vocês no canal aí. Isso aqui foi um teste que eu fiz costurado, ó. Mas olha como ficou top, ó. Ficou luxo. E aqui, pessoal, passei fui no fornecedor comprar a linha que tinha acabado. Linha branca. Tem que usar bastante linha branca, né? Para as coisas aqui. Fui comprar também o zíper. Zíper número 5, zíper branco. Que ajuda bastante aqui na. Pra fazer as coisas aqui, eu uso mais o branco. O que tem mais? Tem essas fitazinhas aqui, que vai ser pra quando a gente fazer, usar almoxaveiro pra colocar. Então, pessoal, ó. Tá finalizando aqui, ó. Aí agora, ó. Saiu daqui, ó, direto na água fria, ó. Ó. Ó o barulho. Agora vou colocar o celular aqui pra mostrar o resultado pra vocês. A tela vai ficar escura um pouco aí, mas é só pra me tirar a arte aqui. Olha isso, pessoal. Olha que top. Olha a qualidade. E aí, esse vídeo aqui.